Eu finalmente completei a Cyborg full. E sim, mano, antes que vocês perguntem, sim, ela tá completamente completa, mano. Não falta mais nada. E agora eu vou tirar um X1 culosão, tá ligado? Pra vocês verem que os robôs são superiores aos humanos. E sempre vai ser assim, tá ligado? Sinceramente, eu tô bem curioso pra ver quem vai ganhar, porque a dele também é muito apelona. Pra quem não tá ligado, mano, a humano tem o buffzinho de... Quanto menos vida você tiver, mais dano ele vai dar, tá ligado? E o meu é uma parada que, sinceramente, eu nunca vi na vida, mano. É a primeira vez que eu pego essa raça aqui. E, cara, a única coisa que eu vi dela é que ela tem um salto e um drone, mano. Não sei, parece apelona. Pelona também, mano. E aí, Play? E aí, mano, você tá preparado pra perder pros robôs, mano? Rapaz, os humanos vão dominar o mundo, hein? Humano versus robô, é o bagulho doido. Mas isso aí não existe não, mano. O bagulho é iPhone, Android. Nada, pô. Aqui nós é Nokia tijolão. Vamos ver agora. Como é? Vamos melhorzinha de três? Melhorzinha de três. Eita, Play, que diabo é isso, mano? Ah!